E aí, pessoal do canal, como vocês estão? Hoje estou aqui na cidade de Araraquara, interior de São Paulo, para mostrar uma curiosidade muito interessante. Não poderia deixar de mostrar os dois grandes aviões da VASP, que estão expostos aqui. São dois Boeing 737-200, um que era utilizado para transporte de cargas e o outro para passageiros. O local é conhecido como Chácara do Breguinha, e as aeronaves pertencem ao piloto Edney Capistrano, morador de Araraquara, que realizou o sonho de adquirir esses Boeings. Cada aeronave pesa cerca de 35 toneladas e tem 32 metros de comprimento. O transporte delas foi feito do Aeroporto de Guarulhos até Araraquara, em um trajeto de aproximadamente 12 horas, com velocidade média de 40 km por hora e várias paradas pelo caminho. Elas estão localizadas na zona norte de Araraquara, no bairro Jardim Maria Luíza, próximo à estrada que vai para Bueno de Andrada. O transporte dessas aeronaves até aqui foi uma operação bem complexa, realizada em 2012. Desde então, os Boeing se tornaram um ponto turístico curioso da cidade, facilmente visível por quem passa pela rodovia que liga Araraquara a Matão, entre Araraquara e Bueno de Andrada. São raros os momentos em que conseguimos registrar aviões com drone, já que nas áreas de aeroportos o voo é proibido, então essas imagens são realmente especiais. Deixe o like, inscreva-se no canal e compartilhe essas belas imagens com os amigos. Um grande abraço e até o próximo voo! Yourself go.